É muita coisa para a gente ver, é muita coisa para falar. Eu gostaria de poder falar muito mais. Aí vocês pensam assim: não, professora, já tá bom. Mas eu gostaria de ter mais tempo com vocês para a gente ter mais exemplos e diminuir as possíveis dúvidas que possam surgir no meio do caminho, né? Mas a gente vai fazer aqui nossa pequena revisão para você ter sucesso na atividade de sala. Então vamos lá para a nossa revisão da aula que é sobre nomenclatura orgânica regras gerais parte 1. Professora, parte 1 então vai ter a parte 2 com certeza o retorno. O que nós falamos? Nós falamos sobre as funções orgânicas. São determinadas pelas estruturas e elas agrupam compostos orgânicos com características semelhantes. Então, de acordo com propriedades iguais, foram pegos compostos orgânicos e foram agrupados tudo num grupo só. E aí chama de uma função orgânica. Pegaram outros compostos que também têm propriedades semelhantes, porém diferentes do primeiro grupo, e montaram um segundo grupo. E assim foi surgindo as funções orgânicas. Exemplo: hidrocarbonetos. Hidrocarbonetos vai juntar Todos os compostos orgânicos que apresentam somente carbono e hidrogênio. Aí, quando nós temos compostos orgânicos que apresentam, por exemplo, oxigênio, eles já vão ser agrupados em outras funções orgânicas, de acordo com as suas estruturas e suas características. Ok? Esses compostos são formados por átomos de carbono. Né? motivo pelo qual também são chamados de compostos carbônicos. Cada função orgânica é caracterizada por um grupo funcional que os caracterizam e nomeiam as substâncias de forma específica. Nós vimos aí, por exemplo, que hidrocarbonetos eles são caracterizados por ter só carbono e hidrogênio e isso faz com que a gente... Use a nomenclatura dele com a terminação O. A gente viu que o álcool, por exemplo, ele já usa uma terminação ou, né? Então, de acordo com o tipo de função, as, a, a nomenclatura vai estar variando dentro dos nossos compostos orgânicos. Nomenclatura oficial da IUPAC, ela considera como oficial o uso do prefixo. Que corresponde ao número de átomos de carbono, mais o infixo, que corresponde ao tipo de ligação entre os átomos de carbono. Sempre é bom lembrar, pessoal, que quando a ligação foi entre o carbono e outro tipo de átomo, como o oxigênio, não interfere na nomenclatura do tipo de ligação. E o infixo, ele vai variar de acordo, com, de acordo com o grupo funcional. Exemplo, quando a gente estava trabalhando aqui, os hidrocarbonetos, a terminação, o sufixo, a gente utilizava o O. Quando a gente for trabalhar, por exemplo, os álcools, a gente vai utilizar o sufixo OL. Quando a gente for trabalhar os aldeídos, a gente vai utilizar o sufixo AL. E assim vai variando de acordo com o grupo funcional. Então, para os alcanos, o que nós vamos ter? Nós vamos ter o prefixo de acordo com o número de carbonos. O tipo de ligação sempre vai ser ligação simples nos alcanos. Então, nós vamos utilizar o, o infixo AN. E como o nosso grupo funcional é o hidrocarboneto, a terminação sempre vai ser O e aí nós temos esse exemplo aqui de uma cadeia com um dois três quatro cinco carbonos por isso que a sua nomenclatura correta aqui é pentano lembrando pessoal que essa tabelinha aqui ó é o novo crush de vocês aonde determina os prefixos de acordo com a quantidade de carbonos na nossa cadeia principal Assim, também, como os o infixo de acordo com o tipo de ligação: ligação simples em fixo AN, um. ligação dupla infixo, em fixo EN, duas ligações duplas em fixo em. três ligações duplas infixo, tri, em fixo TRI-EN, uma ligação tripla em fixo IN e duas ligações triplas em fixo in. E assim a gente vai utilizando. Com o tempo, vocês vão pegar a prática de manusear essas tabelas e esses prefixo, infixo, sufixo, e a gente vai conseguir ter domínio da nossa disciplina. Bom, agora você vai lá, faz a sua atividade, sucesso nela e eu aguardo vocês aqui para a gente fazer a correção. E aí, conseguiram? Tiveram sucesso? Acharam difícil? Tem gente aí que já está pensando, poxa, professora, eu estou com saudade de algumas continhas, que nas contas a gente usa matemática e fica acabando mais fácil, né? Mas nesse primeiro momento a gente vai trabalhar com isso: identificação do grupo funcional, quantidade de carbono, tipo de ligação e nomenclatura. Então vamos lá para a gente tirar essas dúvidas que podem ter surgido na cabeça de vocês. Na questão de número 1. Um, nós usamos uma questão de vestibular adaptada. E ela diz o seguinte: o craqueamento dos hidrocarbonetos de massa molecular elevada presentes no petróleo permite a obtenção de moléculas menores que podem ser usadas como combustíveis ou como matérias-primas para a indústria. Um exemplo desse craqueamento é a reação representada a seguir. Que ocorre na temperatura de 500 graus Celsius. Observe que essa molécula aqui, ó, é uma molécula grande. Ai, professora, não é, não, ela tá bem pequenininha aí. Mas essa molécula aqui, ó, ela tem 15 átomos de carbono, olha aí, e 32 átomos de hidrogênio. Ela dá origem a essas moléculas menores aqui, ó. C9H20, C3H6, C2H4, C mais H2 são moléculas diferentes, são substâncias diferentes. Daí vem a pergunta: para o composto C9H20 obtido pelo cracreamento, determine, letra A, sua fórmula estrutural. Então, aqui na letra A, pessoal, ele queria que você desenhasse os carbonos e as ligações dos carbonos com esses hidrogênios. Letra B, qual função pertence? E a letra C, qual a sua nomenclatura? Então, vamos lá responder? Fórmula estrutural: o que, que a gente faz? Primeiro, quantos átomos de carbono tem lá? Ele diz que é C9H20, né? Deixa eu colocar aqui, ó. C9H20. Significa que tem 9 átomos de carbono e 20 átomos de hidrogênio. Se a gente for fazer a fórmula estrutural, você vai colocar assim, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 átomos de hidrogênio hidrogênio ou de carbono perdão quantos átomos ele vai ter aqui de hidrogênio se você quiser contar para conferir pode contar mas se a gente for observar pela fórmulazinha dos alcanos dá para saber ó ele não tá aqui ó C9 para saber quantos h tem nessa estrutura que se bate com 20 basta você pegar. 2 vezes 9, mais 2, que vai me dar o quê? Vai me dar 2 vezes 9, 18, com 2, 20. Então, H20, certinho? Então, ele é um alcano, certo? Ele é um alcano. Na letra B, ele quer saber qual grupo funcional ele pertence. Se ele é um alcano, pessoal, ele vai pertencer ao grupo funcional hidrocarboneto. Por quê? Ele só tem carbono e hidrogênio em toda a sua estrutura, não tem átomo diferente. Então, por ele apresentar a estrutura somente de átomos de carbono e hidrogênio, a gente conclui que ele é um hidrocarboneto. Professora, eu não posso responder que ele é um alcano? O alcano ele é uma subdivisão dos hidrocarbonetos. Então, a função, quando ele pergunta qual grupo funcional, o grupo funcional é hidrocarboneto. Para sua resposta ficar mais certa, você tem que dizer que ele é um hidrocarboneto. E na letra B, ele quer o um nome. E aí você vai fazer o quê? Vai usar a tabelinha lá, onde a gente tem o prefixo, que para 9 é non, né? N-O-N. É -N. E aí, como a gente tem o infixo dos hidrocarbonetos, que é AN. Porque é um alcano de ligação simples e a terminação é O. O que a gente vai fazer para dar o nome? Vai juntar e vai ficar nonano. No. Esse é o nome para esse composto orgânico aqui, para esse alcano com nove carbonos. Alguma dúvida nessa questão? Alguém fez diferente? Qualquer coisa vocês podem estar passando com o pro professor presencial de vocês e eles entram em contato com a gente, tá pessoal? Questão de número 2. Fala o seguinte: as moléculas do hexano possuem cadeia com seis átomos de carbono. Quantos átomos de hidrogênios há nessa molécula? Olha só, essa questão aqui é uma questão muito boa. Por quê? Porque durante a aula a gente já veio fazendo algumas resoluções da fórmula geral dos alcanos. Lembra lá? É assim: ó, C, N, H2N mais 2. Não é isso? Esse N aqui, ó, é o número de carbonos que o nosso composto apresenta. Ele está me dizendo que é um hexano, hex aqui, ó, vem de 6. Então, ele já disse que ele tem. Seis átomos de carbono. Então, o que você vai fazer? C6. Para você encontrar a quantidade de hidrogênios, você vai ter que fazer esse cálculo aqui, ó. H vai ser igual a 2 vezes quem? Vezes N, que nesse caso aqui, ó, é 6, mais 2. Então, o que, que nós vamos ter? Nós vamos ter. Que C6 vai ser igual... Opa, vai ser igual não. Vai ter quantos hidrogênios? 2 vezes 6, que vai dar 12, mais 2, que vai me dar 14. Vamos ver? 14 hidrogênios. Professora, eu acho mais fácil desenhar e colocar. Então tá, a gente faz isso. Nós temos aqui, ó. 1, um, 2... Três, quatro, cinco, seis carbonos. E aí a gente vai colocar os hidrogênios nele, né? A gente já tem um hidrogênio aqui, ó. O número um. Daí a gente vai continuar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Então aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hidrogênios. A nossa resposta correta é a alternativa E, aonde ele diz que tem 14 hidrogênios. Se você prefere desenhar a estrutura para colocar os hidrogênios e contar, não tem problema. Quem tem facilidade de fazer pela fórmula também não tem problema. O importante é você chegar no resultado correto, é interessante usar a fórmula geral. Sim, é muito interessante, porém, alguns têm mais facilidade de desenhar a cadeia e ir colocando os hidrogênios, não tem problema algum. E a nossa última questão, mas não menos importante: se liga no Enem. Olha só essa questão, que é uma questão do Enem de 2018, e diz o seguinte. As abelhas utilizam a sinalização química para distinguir a abelha rainha de uma operária, sendo capazes de reconhecer diferenças entre moléculas. A rainha produz o sinalizador químico, conhecido como ácido 9 hidroxidec 2 enóico. Está aqui o nomezinho dele. Enquanto as abelhas operárias, elas, elas produzem o ácido 10-hidroxidec-2-enoico. A diferença aqui, ó, 10 e o outro é o um 9. Nós podemos distinguir as abelhas operárias e rainhas por sua aparência, mas entre si elas usam essa sinalização química para perceber a diferença. Pode-se dizer que vem por meio da química. Daí ele vem. As moléculas dos sinalizadores químicos produzidas pelas abelhas rainhas e operárias possui diferença na e aí a pergunta: na fórmula estrutural, na fórmula molecular, na identificação do tipo de ligação, na contagem do número de carbonos ou na identificação dos grupos funcionais? O que, que a gente tem que ver? Vamos voltar lá no nomezinho, no nomão. Olha só. Para a gente identificar o grupo funcional, o que, que a gente faz? Lembra que a gente viu que o grupo funcional ele é determinado pela terminação do nome. Tipo, hidrocarboneto sempre termina com o. Os álcos terminam com o. Aldeídos terminam com al. Esse daqui, ó, a terminação é óico e também é Oico. Então, eles são do mesmo grupo funcional. Se é do mesmo grupo funcional, a letra E já está fora de cogitação, porque ele está falando que elas vão se diferenciar pela diferença ó, na identificação dos grupos funcionais. Então, não, porque eles pertencem ao mesmo grupo funcional. Aí, na letra D, ele fala que é pela contagem do número de carbono. Vamos aqui. Como eu sei a contagem de número de carbonos? Não é o MET, ET, PROP, BUT, PENT, EX, EPT, OCT, non e DEC? Não são os tipos que a gente viu? Então, se eu tenho aqui DEC e aqui eu também tenho DEC, quantos carbonos tem em cada uma? 10. Então, elas têm a mesma quantidade de carbonos. Então, aqui, pela contagem do número de carbono, também está errada. Na letra C, ele fala pela identificação do tipo de ligação. Vamos lá! A ligação a gente vê pelo AN, pelo EN e pelo IN, não é isso? AN são ligações simples, EN são ligações duplas e IN são ligações triplas. Nesse caso aqui, se a gente for olhar, ele está usando o em e aqui também em. Significa que as ligações, o tipo de ligação nas duas cadeias são iguais. Eles têm ligações duplas, todas as duas. Então, a letra C também está errada. Ah, professora, com certeza vai ser pela fórmula molecular, então. Vamos lá olhar. O que, que eu tenho para compor o meu, o, a minha estrutura? Eu tenho 10 carbonos aqui, aqui também. Eu tenho um ácido carboxílico aqui, aqui também. Eu tenho hidroxila aqui, aqui também. A diferença é que a minha hidroxila aqui está no 9, no carbono 9, e aqui está no carbono 10. Então a minha fórmula molecular vai ser a mesma. Então, não é. Qual vai ser a diferença? Na fórmula estrutural. Vamos olhar? Olha só. Quando a gente for observar, na abelha rainha, a minha hidroxila vai estar aqui, ó, no carbono 9. Observe que o resto daqui até aqui, ó, nas duas, é igual. Né? Faltou a ligação dupla aqui. É igual. O que vai estar diferente aqui? a minha estrutura porque aqui ó aonde está a minha hidroxila na operária está aqui no meu carbono 10 enquanto na minha na, na estrutura da rainha aqui que nós temos no carbono 9 E está representado lá no nome ó 9 hidrox significa que a hidroxila está no carbono 9 e aqui 10 hidrox que significa que a minha hidroxila estava no carbono 10 então a diferença aqui é pela fórmula estrutural entre a, a, a abelha-rainha e as operárias. Ai, ai, pessoal, ainda tem tanta coisa para a gente aprender juntos, mas eu espero que vocês tenham gostado dessa aula de hoje sobre alcanos. Lembrando que a nossa questão de número 3, a gente sempre vai tentar trazer para vocês uma questão do Enem que tenha relação com o conteúdo. Mas algumas vezes ela vai ser um pouco mais complexa do que o conteúdo que foi trabalhado, e não tem problema, porque a gente vai sempre fazer junto e tirar as dúvidas, tá bom? Então, por hoje, pessoal, a gente fica por aqui, fique ligado que a gente ainda tem muito mais aula pela frente, eu espero vocês!